Fala galera, aqui é o Coach Betão. Essa é a atleta Nayara Lunieri. Ela vai representar o Brasil no Campeonato Mundial de Duatlo. Ela participou das 5 sessões de coach esportivo e acabou de me enviar um vídeo dizendo como foi o processo. Confiram. Nayara Lunieri, sou triatleta profissional e meus objetivos sempre são voltados para a performance, né? Através das redes sociais eu conheci o Coach Betão, né? E tinha interesse em fazer as sessões, né? Eu participei ao todo até agora de 5 sessões e tem sido muito útil para o meu planejamento em geral, né? Como atleta de alto rendimento, porque você consegue visualizar o que te atrapalha e o que não te atrapalha no seu dia a dia e consegue planejar como resolver isso para você chegar no seu objetivo de maneira mais rápida, sem ficar quebrando cabeça, né? Que muitas pessoas fazem. Além disso, ele trabalha com umas ferramentas que são bem legais que auxiliam bastante num treinamento duro ou durante uma competição. Então tá sendo muito produtivo e eu recomendo para quem tiver a oportunidade de fazer aí o coaching esportivo. Valeu, gente. E eu estou disponibilizando uma sessão motivacional para todos os atletas que se cadastrarem no meu site. Então vai lá, o que você está esperando? Você vai perder essa oportunidade de conhecer o coach esportivo? Gostou do depoimento da Nayara? Curta e compartilhe. Coach esportivo, o caminho para a alta performance.